Aleluia. Bless the Lord. Louvado seja o Senhor. Bless the Lord. Louvado seja o Senhor. Raise your hands. Levante as suas mãos. Look up. Olhe para cima. Smile at Jesus. Dê um sorriso a Jesus. He's smiling back. Ele está sorrindo para você. God is smiling on you. Deus está sorrindo para você. Hallelujah. We love you, Jesus. Nós te amamos, Jesus. Anything that's happened this week? Tudo que tem acontecido esta semana? All the glory. Toda a glória. Goes to Jesus. Vai para ti, Jesus. All the glory. Toda a glória. To Jesus. A Jesus. We exalt you and praise you. Nós o exaltamos e o louvamos. We lift your name above every name. Exaltamos, levantamos o seu nome acima de todo nome. And in the name and authority of Jesus. E no nome e na autoridade de Jesus. We declare. Nós declaramos. Kingdom of heaven. Reino dos céus. Arrive. Venha. Will of God. E a vontade de Deus. Happen. Seja feita. In your name and authority, I declare that you are Lord of this place. No seu nome e autoridade, eu declaro que tu és Senhor deste lugar. Lord of this time. Senhor deste momento. You are Lord of every person. E tu és Senhor de cada pessoa nesta propriedade. I allow no intruder, no intruder, no invader. Não permitimos intruso ou invasor. In the name and authority of Jesus, I say every tongue confess. E no nome e na autoridade de Jesus, eu declaro que toda língua confessa. Every knee bow. Que todo joelho se dobre. And declare Jesus Christ is Lord. E declare que Jesus Cristo é Senhor. Lord over Brasília. Senhor sobre Brasília. Lord over Brazil. Senhor sobre o Brasil. Lord over the kingdoms of the earth. Senhor sobre os reinos da terra. King of kings. Rei dos reis. Lord of lords. Senhor dos senhores. Now. Agora. Hallelujah. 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 Bless the Lord. Louvado seja o Senhor. Oh, bless the Lord. It's wonderful. Thank you. May be seated. Vocês podem sentar. Isso é maravilhoso. It's so wonderful to have my team with me. É tão bom ter este grupo comigo. My beautiful wife, Ruthann. Minha mulher, Ruthiane. My princess. Minha princesa. My heartbeat. A batida do meu coração. My best friend. Minha melhor amiga. My only friend. Minha única amiga. No, no. Não, não, não. It was great to have the whole team. Pat, mas é muito bom ter Pat, Cindy, a Cindy, Darlene, Darlene, Randy, Randy, Gordy, o Gordy, Kathy, Kathy, John and Young Shu, João e a Young Shu, and Anita, e a Anita. They paid their own way. Eles pagaram a sua própria passagem. They trained and prepared themselves. Buscaram treinamento e se prepararam. They fasted and prayed. Jejuaram e oraram. To come and release the anointing of Jesus into your life. Para virem e liberarem a unção de Jesus na sua vida. They came on assignment. Vieram numa missão. And they are finishing their assignment. E estão hoje terminando esta missão. The Lord calls them faithful. O Senhor os chama de fiéis. And the blessing of the Lord is upon them. E a bênção do Senhor está sobre eles. Amém. Amém. It's also marvelous to work with my partner Marcos. É muito gostoso trabalhar com meu parceiro Marcos. Many times your interpreter is called your interrupter. Muitas vezes o seu intérprete é chamado de aquele que te interrompe. Some speakers like for the interpreter to stand over there. Alguns pregadores gostam que o seu intérprete fique lá longe. Act as if they're really not even part of what's going on. Como se eles não fossem nem parte daquilo que está acontecendo. I've never felt that way. Eu nunca senti desta forma. He is equally a part of what I am doing. Ele tem a mesma parte naquilo que eu estou fazendo. I don't really need him that much because I speak a lot of Portuguese. E eu na realidade não necessito tanto dele porque eu sei muito português. Mus de Maracajá. Most marcas já feijoada, churrascaria. Yeah, yeah. Many, many Portuguese words.
Muitas, muitas palavras em português. As he's observed, the anointing is upon his life. Como você tem observado, a unção está sobre a sua vida. Today is his anniversary. Hoje of marriage. É aniversário de casamento dele. 7 years. 7 anos. And he is here. Mas ele está aqui. I appreciate it. E eu aprecio isso. Amém. Amém. And we bless him. E nós o abençoamos. Amém. I want to get right into the teaching. Eu quero começar no nosso ensinamento de hoje. You're receiving 5 months of instruction in 5 days. Vocês estão recebendo aqui 5 meses de ensino em 5 dias. And Wednesday, Thursday, and Friday, you're receiving the ministry that you would receive in the Impact Weekend. E quarta, quinta e sexta, vocês estão também recebendo todo o ensinamento que nós fazemos nos finais de semana, na semana chamada Impacto. This is level one of Freedom Ministry. Esse ensinamento foi chamado de nível 1 do nosso Freedom Ministry. There is no substitute for the power of the cross. Não há substituto para o poder da cruz. Level 2, the teaching is there is no substitute for Holy Spirit. No nível 2, nós estudamos que não há substituto para o Espírito Santo. You see, our ministry is assigned to turn ordinary Christians into ministering leaders. O nosso ministério ele é desenhado para fazer com que simples crentes se tornem líderes espirituais. Because that is the ministry of Jesus. Porque este é o ministério de Jesus. That is the ministry of Jesus. Este é o ministério de Jesus. It is one thing to be a leader. Uma coisa é você ser um líder. It is another to be a leader who can make leaders. A outra é você ser um líder que faz e produz outros líderes. Amém. Amém. And Jesus was a leader. E Jesus era um líder. But he was a leader who produced leaders. Mas ele era um líder que produzia outros líderes. Because of what God is calling this nation to do. E porque pelo que Deus tem chamado esta nação para cumprir, fazer. God is calling thousands, even millions of leaders to stand in their place in Brazil. Deus está chamando milhares, milhões de líderes para assumirem os seus lugares no Brasil. Leaders of every walk of life. Líderes de todos os passos de vida. Leaders in intercession. Líderes na intercessão. Leaders in worship. Na adoração. Leaders in all kinds of ministry. Líderes em todos os tipos de ministério. Both inside the church and outside the church. Tanto dentro da igreja quanto fora da igreja. Leaders in the marketplace. Líderes lá no lugar, nos lugares de negócio. God is calling his people to stand in their places of leadership. Deus está chamando o seu povo para assumirem os seus lugares de liderança. And so our burden is to release tools that will help to equip these leaders in Brazil. Então o nosso chamado é dar a vocês instrumentos, ferramentas para que possam também desenvolverem líderes no Brasil. A revival nation, uma nação de avivamento, and the number one missionary sending nation in the world. E o Brasil já é a nação número 1 que envia missionários para o mundo. So we've taught you about the power of the cross. Então nós ensinamos a vocês a respeito do poder da cruz. How to close the open doors through which hell is operating in your life. Como fechar as portas abertas às quais o inferno tem trabalhado e operado contra a sua vida. About the discipline of repentance. E também a respeito da disciplina do arrependimento. That I change to be changed. Que eu sou mudado para ser transformado. Last night we talked about the gift of forgiveness. Ontem à noite nós falamos a respeito do dom do perdão. And tonight we'll deal with walking in cleansing. E hoje à noite nós vamos falar a respeito de andar em purificação. On Wednesday we dealt with the root of pride. Na quarta-feira também lidamos com a raiz da soberba, do orgulho. Last night we dealt with the root of rejection. E ontem à noite nós lidamos com a raiz da rejeição. And tonight we will deal with the root of shame. E hoje nós vamos lidar com a raiz da vergonha. And I declare to you, you will never be the same again. E eu declaro que vocês jamais serão as mesmas pessoas. Amém. Now cleansing is a process that begins the moment you are born again. Sabe, a purificação tem início no momento que você nasce. The Bible said in 1 John chapter 1 verse 7. A Bíblia diz lá em João 1:7, 1 João 1:7. As we walk in the light,
ao andarmos na luz, as he, the Father, is in the light, assim como Ele, o Pai, na luz está, we have fellowship, nós temos comunhão one with the other, um com o outro, and the blood of Jesus, his son, e o sangue de Jesus, seu Filho, cleanses us, nos purifica from all sin, de todo o pecado. Say that word, all. Repita comigo, todo. Now prophesy that word, all. Agora profetize esta palavra, todo. Declare that God in your life and in your city and in your nation and your generation is about to deal with all sin. Declare que o Senhor na sua vida, na sua geração, no seu país, vai lidar com todo o pecado. Todo. Todo. Prophesy that word, all. Profetize esta palavra, todo. Because the power of the cross, porque o poder da cruz, covers every kind of sin, cobre todo tipo de pecado. It has the power to go as deep as sin is gone. Tem o poder para ir na profundidade de qualquer raiz. It has the power to go as far as you have wandered away. Tem o poder para ir à distância que você fugiu dele. It has the power to cleanse any stain as deep as it may be embedded in your life. E tem o poder para limpar qualquer mancha que esteja incrustada na sua vida. It doesn't matter what you've done. Não importa o que você tenha feito. It doesn't matter what's been done to you. E também não importa aquilo que pode ter sido feito a você. It doesn't matter what the work of hell may be against your life right now. Não importa qual seja a obra do inferno contra a sua vida hoje mesmo. There is power in the blood of Jesus Christ. Porque há poder no sangue de Jesus Cristo, to cleanse you from all sin, para purificar você de todo pecado, all sin, todo pecado, all sin, todo pecado, you can be free, por isso você pode ser livre. So there must be a continuous walk with the Father. Então deve haver um andar continuado com o Pai. And the Bible says as you walk with the Father, the light shines. E a Bíblia diz que ao andar com o Pai, a luz brilha. The light shines. A luz brilha. And the Bible says in Ephesians chapter 5. E a Bíblia diz lá em Efésios capítulo 5. Light is what makes manifest or reveals. A luz é aquilo que faz manifestar ou revelar. So as you walk with the Father, então ao andar com o Pai, you fellowship with him. Você tem comunhão com ele. And his light is shining. E a luz dele que está brilhando in every area of your life. Em toda a área da sua vida. When I was growing up, I was in the first level of education. Enquanto eu estava crescendo ainda lá no jardim de infância, I was a little boy. Eu era um garotinho. Many, many years ago. Muitos, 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 muitos anos atrás. Many, many years ago. Muitos, muitos anos passados. So long ago that I even had hair. Faz tanto tempo que eu ainda tinha cabelos. Many. Muitos, many, muitos years ago. Muitos anos. And my teacher would read us a poem. Então o meu professor, ou a minha professora, lia um poema. Was written in England. Que tinha sido escrito lá na Inglaterra. If Jesus came to your house and knocked upon the door. Sabe, se Jesus chegasse na sua casa e batesse a sua porta. It was just a poem for children. Era apenas um poema para crianças. About Jesus coming to your house for tea and biscuits. A respeito de Jesus entrando na sua casa para tomar um chá com você. If Jesus came to my house, it would be for café com leite, pão de queijo. Mas se fosse a sua, viria para tomar café com leite, pão de queijo. But this was an English writer. Mas como era um escritor inglês. So Jesus was coming to her house for tea and biscuits. Então Jesus estava vindo para casa dela para tomar chá com biscoito. It was a nice little poem. Era um poema muito singelo. And how you Jesus
would welcome him in the door and have him sit in the nicest room in the nicest chair. De como você o receberia à porta e o colocaria naquela cadeira tão bonita, na melhor cadeira. If Jesus came to your house and knocked upon the door, se Jesus chegasse à sua porta e batesse, I'm sure you'd be more happy than you've ever been before. Eu tenho certeza que você ficaria a pessoa mais feliz em toda a vida. Well, I'm going to tell you the truth. Mas eu quero te dizer a verdade. If Jesus came to your house and knocked upon the door, se Jesus chegasse à sua casa e batesse à sua porta, you would want to welcome him into your best room and your best chair. E você o desse a ele as boas-vindas e o colocasse na melhor poltrona? But that isn't what Jesus would do. Mas não era isso que Jesus faria. Jesus came to your house and knocked on your door. He'd go to the closet you wish he'd never go. Se Jesus chegasse à sua casa e você abrisse a porta, ele ia direto naquele armário trancado qual você não queria que ele entrasse. Ele chegaria naquele lugar. You wish Jesus would never go. Que você esperava que Jesus nunca fosse. If Jesus came to your house and knocked on the door, he'd go to that drawer that you wish he'd never opened. Se Jesus entrasse na sua casa e você abrisse a porta, ele ia direto para aquela gaveta que você desejaria que ele jamais abrisse. Because Jesus has no sympathy. Porque Jesus não tem cuidados for anything that's standing between you and your destiny. Por qualquer coisa que fique entre você e o seu destino. Jesus is out to clean you up. Jesus está prestes a te limpar. Jesus is out to get you ready. Jesus está aqui para te deixar pronto. If Jesus came to your house, it would be to get you to become the man and woman he created you to be. E se Jesus entrasse na sua casa, era para te tornar o homem ou a mulher a qual ele criou para ser. And he died on the cross. Por isso ele morreu na cruz. He rose from the grave. Ele ressuscitou do túmulo. He ascended to the right of the Father. Ascendeu e ficou ao lado do Pai. And he sits there now, making intercession for you. E está sentado lá agora intercedendo por você. So the blood of Jesus Christ. Para que o sangue de Jesus Cristo will cleanse you from all sin. Possa te purificar de todo pecado. All sin. Todo pecado. All sin. De todo pecado. You see, the blood doesn't just cover up your sin. Sabe, o sangue não apenas cobre o seu pecado. Many of us have the idea that the blood's a covering that just this makes God blind to our sin. Muitas pessoas pensam que o sangue vem somente para cobertar e Deus então fica cego diante dos nossos pecados. Some of you have even been taught that atonement means that God just covers over things. Que alguns até dizem que esse sacrifício vem e Deus só vem para cobrir as coisas. And that atonement means covering. Mas esse sacrifício significa cobrir. But I'm going to tell you today. Mas eu quero te dizer hoje. God is not just painting over your problem. Deus está painting. Deus está pintando. He is not just painting over your. Ele não está apenas pintando o seu problema. God is not camouflaging your sin. Deus não está apenas camuflando o seu pecado. God is not dressing up your sin. Deus não está apenas vestindo o seu pecado. God is not just making your sin look better. Deus não está apenas fazendo com que o seu pecado pareça mais bonito ou melhor. Man, hair is just a lot of trouble, isn't it? Nossa, se você tem cabelo, dá um problema. God is not trying to make your sin look pretty. Deus não está fazendo com que o seu pecado fique mais bonitinho. As you walk in the light with the Father. Porque ao andar na luz com o Pai, the light is exposing your sin. A luz está expondo o seu pecado. Not because God wants to tempt you or test you. Não porque Deus quer tentar ou testar você. Not because God wants to torment you or tease you. Ou porque ele quer atormentar ou brincar com você. But because God wants to cleanse you. Mas porque Deus quer purificar você. Set you free. Liberar, libertar clean você. You up. Te limpar. Get you ready. E te preparar. Walk in the light. Ande na luz. As he's in the light. Assim como ele na luz está. And God will begin to shake things loose in your life and let them come to the surface. E Deus vai começar a soltar algumas coisas na sua vida e permitir que isso venha à superfície. So he can remove them from your life. Para que ele possa removê-las da sua vida.
Cleansing must be continuous. Então, esta purificação deve ser continuada, deve acontecer sempre. Cleansing must be maintained. A purificação deve ser mantida. Cleansing is walking in the Spirit, walking in, with the Father. E a purificação é o andar no Espírito, o andar com o Pai. You see, Jesus said, I am the true vine. Sabe, Jesus disse, eu sou a videira verdadeira. My Father is the husbandman. O meu Pai é o agricultor. Every branch in me, todo ramo em mim, if it does not bear fruit, que não der fruto, he removes it. Ele o retira, o corta. But every branch in me, mas todo ramo em mim, that bears fruit, que der seu fruto, the Father cleans it. O Pai o purifica, o limpa. There's a purging process. Existe aqui um sacrifício, um processo sacrificial. God is not asking you as a branch on the vine to produce beautiful leaves. Deus não está pedindo a você como um ramo da videira que produza folhas lindas. We've had plenty of leaf producing branches. Nós temos muitas folhas que produzem ramos. But God doesn't eat. Ramos que produzem folhas. God doesn't eat leaves. Mas Deus não se alimenta de folhas. He eats fruit. Ele come do fruto. And about the time you produce some really nice leaves. E quando você vem e produz folhas muito boas. Beautiful leaves. Folhas muito bonitas. God comes along and cuts them off. Deus vem e as corta. And throws them in the fire. E os joga no fogo. God calls those the works of flesh. Deus chama as obras da carne or dead works, como obras mortas, because they do not produce life. Porque they do não not produce fruit. Porque não produz vida e não produz fruto. God is going to be cutting some things off of your life, trimming some things off of your life. E Deus vai cortar algumas coisas da sua vida, ele vai retirar algumas coisas da sua vida. To get you ready. Para te preparar. To produce fruit. Para produzir fruto. Fruit. Fruto. Fruit. Fruto. And cleansing. E a purificação. Makes you more fruitful. Te faz ainda mais frutífero. You see, the key to maturity, sabe, is cleansing. Sabe, a chave para a maturidade é a purificação. The key to maturity is cleansing. A chave para a maturidade é a purificação. The key to maturity is cleansing. A chave para a maturidade é a purificação. Because God is not done with you yet. Porque Deus ainda não acabou de trabalhar em você. Only God knows what's in you. Somente Deus sabe o que está em você. Only God knows what's in you. Somente Deus sabe o que está em você. Only God knows what's in you. Eu disse, só Deus conhece o que está em você. And God is going to get in you and get in your spirit and he's going to pull out what's in you. E Deus vai entrar em você e vai entrar no seu espírito e retirar aquilo que está em você. Cleansing is a walk with the Lord. A purificação é um andar com Deus, com o Senhor. A vida entregue. Works of darkness. As obras das trevas. Destroyed. Destruídas. Works of flesh. As obras da carne. Destroyed. Destruídas. Dead works. Destroyed. Obras mortas destruídas. To produce spiritual fruit. Para que frutos espirituais possam ser produzidos. So I can live a spirit first life. E eu possa viver então uma vida antes no espírito. You see, as I walk with the Father, sabe, ao andar com o Pai, I began to live a life in alignment. Eu começo a viver uma vida que está alinhada. Spirit. Espírito, soul, alma, body. E corpo. You see, your body is not the boss. Sabe, o seu corpo não está no comando. Just touch your friend on the shoulder. Toque aí no seu amigo, aí no ombro dele. Shake him a little bit. Dá uma balançadinha nele. Say, friend, amigo, diga, my body is not the boss. O meu corpo não está no comando, não é o chefe. I am more than a body and a brain. Eu sou mais do que um corpo e um cérebro. I am an eternal soul. Eu sou uma alma eterna. So if you live body first, então se você vive primeiro no corpo, and your body's telling you what to do, e o seu corpo está dizendo a você o que fazer, you're no better than an animal. Você não é melhor do que um animal.
Your soul is your feelings and your mind and your will. A sua alma são seus sentimentos, a sua mente e as suas emoções. So your soul tells your body what to do. Sabe, então a sua alma diz ao seu corpo o que fazer. Amém. Amém. But your soul is not your boss either. Mas a sua alma também não está no comando. If you continue to walk in your soul, se você continuar a andar segundo a sua alma, you will never discover what's really in you. Jamais poderá descobrir realmente aquilo que está em você. You must walk in the spirit. É necessário que ande no espírito. You must walk in the spirit. É necessário que ande no espírito. So you must walk in alignment. Para que você possa andar alinhado. To walk with the Father, you must walk spirit first. Para andar com o Pai é necessário que ande primeiro no espírito. You say to your body. Você diz ao seu corpo. Body. Corpo. Get under my soul. Fique aqui atrás da minha alma. And you say to your soul. E você diz à sua alma. Soul. Alma. Get under my spirit. Vá para trás do meu espírito. For the Father is dealing with you spirit with spirit. Porque o Pai está lidando com você de espírito para espírito. You see many people say I want more anointing. Sabe, muitas pessoas dizem eu quero mais unção. I want more anointing. Eu quero mais unção. I want more anointing. Eu quero mais unção. I want more mantle, more covering, more anointing. Eu quero mais manto, mais cobertura, mais unção. Give me more anointing. Oh, me dá mais unção. Oh, I want more anointing. Eu quero mais unção. And you can receive anointing. E você pode receber unção by transfer. Transferindo-a. Hands laid on you. Com mãos que são impostas sobre você. Can release and transfer anointing into your life. Você pode receber uma unção que é transferida para a sua vida. But you do not increase in anointing by receiving. Mas você não cresce na sua unção apenas recebendo. You increase in anointing. Você faz a unção ser acrescentada, aumentada. By releasing. Liberando-a. The Bible says this about Jesus. A Bíblia ensina isso a respeito de Jesus. John chapter 3. Em João capítulo 3. For the Spirit of God was upon Jesus. Porque o Espírito de Deus estava sobre Jesus. Without measure. Sem medida. Without measure. Sem medida. Without measure. Sem medida. The Spirit was upon Jesus without measure. O Espírito que estava sobre Jesus era sem medida. Jesus had an unlimited capacity. Jesus tinha uma capacidade ilimitada for the anointing. Para a unção. And if you want to increase the anointing in your life. E se você quer ver a unção aumentada na sua vida, you need to increase your capacity for the anointing. É necessário que a sua capacidade para a unção também seja aumentada. So you need to be filled with the Holy Spirit again and again. É necessário que você seja cheio do Espírito sempre. And one man said, I need to be filled with the Spirit because I leak. E um homem até disse, eu preciso ser cheio do Espírito porque eu estou vazando. And perhaps it's true that people lose some of the anointing in their lives. Pode até ser verdadeiro que algumas pessoas deixam vazar a sua unção na sua vida. But I want you to think with me a different way. Mas eu quero que você pense diferentemente comigo. Because things work differently in the spirit than they do in the flesh. Porque no espírito as coisas funcionam diferente daquelas que funcionam na carne. What's been happening this week is that God has been making room in you for more of his spirit. O que Deus está fazendo com você essa semana, ele está abrindo o caminho, alargando o espaço para que você receba. God has been increasing your capacity for the anointing. Deus está aumentando a sua capacidade para a unção. God has been stretching your spirit. Deus tem esticado o seu espírito. Releasing your spirit. Liberando o seu espírito. Causing your spirit to expand. Fazendo com que o seu espírito se expanda. And you now have a greater capacity for the anointing. E você agora tem uma capacidade maior para a unção. Are you listening? Vocês estão me ouvindo? But you increase in anointing, mas a sua unção é acrescentada by releasing, ao ser liberada. You release anointing by intercession. Você libera a sua unção através da intercessão. Romans chapter 8 says this. Romanos 8 diz, you do not know how to pray what is necessary. Vocês não sabem orar como é necessário. So Holy Spirit,
comes to help your limitation. Por isso o Espírito Santo vem para te ajudar na sua limitação. And he prays and intercedes through you. E ele ora, intercede por você. With groanings and sighs. Com gemidos inexprimíveis. Oh, it's deep for words. You do not know how to pray what is necessary. Você não sabe orar aquilo que é necessário. There ou como are limitations é necessário. On you. Existem limitações em você. In your mind. Na sua mente. In your body. No seu corpo. And so he comes in your spirit. Então ele vem no seu espírito. You see, intercession, true intercession. Sabe, a verdadeira intercessão is a release of the anointing of Holy Spirit in me in prayer. É uma liberação da unção do Espírito através da oração. If you want to increase the availability of the anointing in your life, you need to pray more. Se você deseja aumentar essa capacidade, essa disponibilidade de unção na sua vida, é necessário que você ore mais. You need to be an intercessor. Se você se torne um intercessor, you need to be a man and woman who can pray. Você tem que ser um homem e uma mulher que ora. And the only way to learn how to pray, e a única forma de você aprender a orar, is to pray. É orando. You can read all the books and you should. Você pode ler todos os livros e deveria ler. But you can talk about prayer for all the time you want. Mas você pode falar a respeito de oração por todo o tempo. You can talk about intercession all you want. Você pode falar a respeito de oração o quanto você quiser. But if you want to increase your capacity for the anointing, you need to pray. Mas se você quer aumentar a sua capacidade de unção, é necessário que você ore. Building yourself up in the most holy faith. Edificando-se na sua fé abundante, na sua praying maior fé. In the Holy Ghost. Orando no Espírito Santo. It's time for you to pray more than you've ever prayed before. Chegou a hora de você orar mais do que você jamais orou antes. It's time for you to pray more than you've ever prayed before. É hora de você orar mais do que você jamais orou em sua vida. I said it's time for you to pray more than you've ever prayed before. Eu disse que é hora de você orar mais do que você jamais orou em sua vida. Because intercession is not women's work. Porque a intercessão não é trabalho de mulher. And when Brazil's men stand up in their place of intercession, e quando os homens do Brasil assumirem o seu lugar no lugar da intercessão, something of the kingdom of God will be released in this nation. Algo do reino de Deus será liberado a essa nação, nessa geração, that no work of hell will be able to stand between. Que nenhuma obra do inferno poderá impedir ou ficar à sua frente. The assignment of God for this nation. A missão de Deus para essa nação. And the fullness and fulfillment of that assignment. Vai fazer com que seja cumprido toda a sua missão. I want more anointing. Ah, eu quero mais unção. Pray. Ore. Now the second way you release anointing is through worship. E a segunda forma de você liberar a unção é através da adoração. You see, you and I do not create worship. Sabe, você e eu não criamos adoração. God creates worship. Deus cria a adoração. True worship is a release of anointing. A adoração verdadeira é uma liberação da unção. True worship is a release of anointing. Uma adoração verdadeira é uma liberação da unção. I said true worship is a release of anointing. Eu disse que a adoração verdadeira é a liberação da unção. No, I said, true worship is a release of the anointing. Eu disse que a adoração verdadeira é a liberação da unção. True worship is a release of the anointing. Adoração verdadeira é a liberação da unção. True worship is a release of the anointing. Adoração verdadeira é uma liberação da unção.
True worship is a release of the anointing. Adoração verdadeira é a liberação da unção. I am prophesying to your spirit. Eu estou profetizando ao seu espírito. I am seeding your spirit. Eu estou semeando no seu espírito. Because the anointing is upon you. Porque a unção está sobre você. For worship. Para adoração. Release that anointing. Por isso, libere essa unção. Release what God is creating. Libere aquilo que Deus criou. For God is putting a sound in to this nation. Porque Deus está colocando som nessa nação. God is putting a rhythm in this nation. Deus está colocando ritmo nessa nação. God is putting a dance in this nation. Deus está colocando dança nessa nação. And it is not for entertainment. E não é apenas para entretenimento. It is not for performance. Não é apenas para aparecer. It is not only for beauty. Não é apenas para embelezar. Although it is beautiful. Ainda que seja bonito. It is a release of the anointing. Mas é uma liberação da unção. That changes the atmosphere. Que transforma a atmosfera. That opens heaven. Que abre os céus. That releases the kingdom of God. E que libera o reino de Deus. That builds an altar where the fire can fall. E nos edifica com fogo. Oh! Aleluia. God is calling every person in every seat. E Deus está chamando cada pessoa em cada lugar. To be a leader in worship. Para se tornar líder na adoração. Because worship is a release. Porque a adoração é a liberação da unção. A release of the anointing. Uma liberação da unção. The time is coming. I say the time is here. Sabe, o tempo está chegando, eu digo, o tempo já chegou. Where those who stand up here to lead. Onde aqueles que estão aqui para liderar. And dance. E dançar. Mais? Mais? Vocês querem mais? And those who lead the worship song. E todos aqueles que lideram a adoração. Will not be trying to lift you. Não vão tentar levantar você. And pull you e puxar você à adoração. But they will walk onto this platform. Mas eles vão andar nessa plataforma. And you will lift them. E você os levantará. And you will pull from them. E você puxará deles. And something will be released. E alguma coisa vai ser liberada. That is in their belly. Que já está aí no seu ventre. Like rivers of living water. Como rios de água viva. And the dance will move up. And the song will move up. Então a sua dança ficará melhor, a sua música ficar melhor. The kings will move up. E todos os ritmos ficarão melhor. And the sound of heaven. E o som do céu will be released into the earth. Será liberado na terra. The time is coming. O tempo está vindo. And it is here now. E já está aqui agora. I feel the anointing in this place. I feel the anointing. Eu sinto a unção neste lugar. The third way you release anointing. A terceira forma de liberar unção. Is through ministry. É através da ministração. There's something in you. Existe algo em você. And as you release it, your capacity for anointing grows. Que ao liberar a sua capacidade de unção é aumentada. You see, you're living a spirit first life. Sabe, quando você vive primeiro uma vida no Espírito, walking with the Father, andando com o Pai, the light shines, a luz brilha, and the blood cleanses, e o sangue purifica from all sin, de todo pecado. You say, você diz, I've gone too far. Ah, eu já fui muito longe. The blood says, mas o sangue diz, I've gone farther. Eu fui mais além. You say, você diz, the stain's too deep. Mas as manchas são muito profundas. The blood says, mas o sangue diz, my blood goes deeper. O meu sangue vai mais profundo. You say, você diz, I've done too much. Ai, mas eu fiz tanta coisa ruim. The blood says, o sangue diz, I've done more. Eu fiz melhor. For the blood has power. Porque no sangue há poder. To cleanse you from all sin. Para purificar você de todo o pecado. Walk in your cleansing. Ande na sua purificação. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Just for a few moments, I want to talk to you about the spirit of shame. Em alguns minutos eu quero falar com você a respeito do espírito da vergonha. And soul ties. E de alma, de laços da alma. And we are going to lead you in a prayer of repentance and lay hands on everyone in the building who wants to receive ministry. E nós vamos então liderar vocês numa oração e depois nós vamos também ministrar vocês, todos aqueles que desejam a oração. We've dealt with the spirit and root of pride. Nós já lidamos com o espírito e a raiz da soberba. Taking the crown of pride off our heads. Nós retiramos a coroa da soberba de nossas cabeças. Thrown it at the feet of Jesus. E jogamos essas coroas aos pés de Jesus. And put the crown of glory on his head. E nós colocamos a coroa da glória. We've pulled out and removed the spirit, the root of rejection. Nós arrancamos o espírito desde a raiz, o espírito da rejeição desde a sua raiz. The lie of hell that I am not wanted. E da mentira do inferno que diz que eu não sou desejada ou desejado. I tell you this generation. Mas eu te digo, esta geração must deal with the spirit of shame. Deve lidar com o espírito da vergonha. The spirit of hell that works in your life through open doors of intimacy. Aquele espírito do inferno que quer operar na sua vida para abrir portas da intimidade. You see, sexual issues touch every one of us in this room. Sabe, os assuntos sexuais tocam cada um de nós nesta sala. Hell has been working to open doors of shame in your life since you were born. E o inferno tem tentado abrir portas para trabalhar com a vergonha na sua vida desde que você nasceu. You see, intimacy is not just about the body, it is about the soul. Sabe, a intimidade não tem somente a ver com o corpo, mas também tem a ver com a alma. And there are women here who were sexually abused. E existem mulheres aqui que foram abusadas sexualmente. Men here who were violated physically as they were children. Homens que enquanto crianças foram violentados fisicamente. There are people in this room who through sexual sin have established a place of shame in their soul. Existem pessoas nessa sala aqui que por causa do pecado sexual têm estabelecido vergonha nas suas almas. The spirit of shame causes me to feel unclean. E o espírito de vergonha pode me fazer me sentir sujo. Unworthy to come into the presence of a holy God. Não merecedor de poder chegar à presença perfeita do Senhor. You see, sexual sins can be addictions. Sabe, os pecados sexuais podem se tornar um vício. Just as addictive as alcohol or drugs. Assim como o álcool ou as drogas. And sexual sins touch every person in this room. E pecados sexuais tocam cada pessoa nessa sala. From the billboards on the highway. Desde os outdoors nas ruas, to what's projected over television, ou aquilo que é projetado na televisão, to the slick paper magazines available in every store, ou aquelas revistas que estão disponíveis em cada banca, and for the flood of information and images available on the internet, e de todo o rio de informação que nos está disponível através da internet. Hell is working overtime. O inferno está trabalhando, fazendo horas extras in this generation, nessa geração, to establish a spirit of shame, para estabelecer um espírito da vergonha. And because you are called to go into the holy place. E porque você foi chamado para chegar ao lugar santo. And press into the holiest of all. E pressionar para chegar ao santo dos santos. Because God is calling this generation in Brazil to a higher level of holiness. E porque Deus está chamando essa geração do Brasil para chegar a um nível mais alto de santidade. Hell is working overtime to establish roots of shame in your soul. O inferno está trabalhando horas extras para estabelecer raízes de vergonha na sua alma. The spirit of shame is an attack on marriage. O espírito de vergonha tem atacado o seu casamento. The spirit of shame is an attack on the home and family. Ele está atacando a família e nos seus lares. The spirit of shame is an attack on the church. Ela está atacando a igreja. Esse espírito está atacando a igreja. It's an attack on your destiny. E está fazendo também um ataque no seu destino. The purpose of God for your life. No propósito de Deus para a sua vida também. Even your very identity. E até na sua própria identidade. And so hell takes advantage of you in the times when you're vulnerable. Então o inferno está tirando vantagem de você nos momentos teus mais vulneráveis. When a woman is small and vulnerable and too young to understand. Quando a mulher ainda é pequena, vulnerável,
pequena para ainda nova para entender. Millions have been taken advantage of. Milhões de pessoas já tiraram vantagens dessa situação. And at that moment when you were violated, when someone laid their hand on you. E naquele momento quando você foi violentada ou alguém pôs as mãos em você, they were making a claim on your body. Eles estavam reivindicando o seu corpo. They were claiming your body. Estavam reivindicando o seu corpo to fulfill their lust. Para cumprir o desejo da carne deles. And at that moment, hell was there. E naquele momento o inferno estava lá. And because you were vulnerable, hell said this. E porque você estava vulnerável, o inferno disse: it's your fault. A falta é sua, a culpa é sua. Something about you. Tem alguma coisa em você. As a woman. Como mulher. As a young girl. Como uma menina aí, jovem. There's something about you. Tem algo em você. That caused that violation to occur. Que fez com que aquela violentação acontecesse. And the lie is established. Então aquela mentira foi estabelecida. And the spirit of shame begins to operate in your soul. E aquele espírito de vergonha então começou a trabalhar, operar na sua alma. You feel as if you're used goods. E você se sentiu como se fosse usada. And the violation is a mark on you of shame. E aquela violentação então se tornou uma marca da sua vergonha. And you feel unworthy. E você se sente então desmerecida. Inside, dentro de você. I'm talking to married women. Eu estou falando aqui com mulheres casadas. But even in the covenant of your marriage, your intimacy causes you to feel unclean. E por causa disso, muitas vezes na intimidade do seu casamento, isso faz com que você se sinta impura. It's a spirit of shame. Isso é espírito de vergonha. It causes women to look at themselves as the objects of men's lust. Faz com que as mulheres se entendam, compreendam como objeto da cobiça dos homens, da cobiça masculina. I can discern the spirit of shame just walking in a mall. E eu posso discernir no meu espírito isso apenas andando num shopping center. I feel the spirit of shame coming toward me. Eu sinto o espírito de vergonha vindo em minha direção. A woman who is dressed in such a way as to attract my attention. Numa mulher quando ela está vestida de uma certa forma que quer atrair a minha atenção. As she approaches, I look her in the eyes. E quando ela chega, eu posso olhar nos seus olhos. And I see she's watching my eyes. E eu posso olhar que ela está procurando também os meus olhos. Para ver se eu vou dar validade. Her attractiveness. Aquela atração. She's looking to see if my lust will give her value. Ela está vendo, conferindo para ver se o meu desejo da carne vai trazer valor àquela tentação. You see, the spirit of shame has convinced that woman that she is an object of men's lust. Sabe, o espírito da vergonha já convenceu aquela mulher que ela é objeto do desejo carnal masculino. So she dresses a certain way. Então ela se veste de uma certa forma. Carries herself a certain way. Ela anda de uma certa forma. And she is watching your eyes. E ela está procurando os seus olhos. To see if you validate. Para ver se você traz validade. Her beauty. A beleza dela. I'm going to tell you, women. Eu quero dizer a vocês, mulheres. Your body is not created to be an object of the lust of men. O seu corpo não foi criado para se tornar objeto do desejo da carne Your do homem. Body is the temple of Holy Spirit. O seu corpo é o templo do Espírito Santo. Your body is the temple of Holy Spirit. O seu corpo é o templo do Espírito Santo. Your body is not the problem. O seu corpo não é o problema. Your beauty is not the problem. A sua beleza não é o problema. The fact that God made you as you are is not the problem. O fato que Deus fez assim como você é não é o problema. The problem is a work of hell. Mas o problema é a obra do inferno. A spirit of shame. O espírito de vergonha. A spirit of Jezebel. O espírito de Jezabel. That is trying to capture the attention, the imagination of this generation. Que tenta chamar a atenção e a imaginação dessa geração. And I charge you now. E eu te desafio. Stop seeing yourself as an object of men's lust. Parem de se ver como objeto da cobiça masculina. Stop measuring your value as a woman by whether or not you're attractive to men. Parem de medir se você o quão mulher você é simplesmente por aquilo que os homens pensam de você. Stop seeking validation from the eyes of men who only want to use you. Parem de buscar a validade nos olhos dos homens que só querem usar vocês. You are not a disposable item. Vocês não são algo que pode se jogar fora a qualquer momento. Your body is the temple of God. Porque o seu corpo é o templo de Deus. The dwelling place of the Most High. O lugar do Deus Altíssimo. You carry His anointing. Você carrega a unção
unção de Deus. You carry his Shekinah. Você carrega o Shekinah de Deus. You are women of God. Vocês são mulheres de Deus. Women of God. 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 Mulheres de Deus. As I've already said, God is about to use women. Eu já disse aqui que Deus está prestes a usar mulheres. As leaders in this nation. Como líderes nessa nação. As leaders in this generation. Como líderes nessa nação. Women, listen to me. Mulheres, ouçam. God wants you to be leaders. Deus deseja que vocês se tornem líderes. But he wants you to be women. Mas eles querem que vocês continuem sendo you mulheres. Don't have to be a man to be a leader. Não precisa se tornar um homem para se tornar um líder. So don't try to be a man. Então não tente se tornar um be homem. A woman. Seja mulher. Be a woman. Seja mulher. Be a woman. Seja uma mulher. There is something in you this kingdom of God cannot do without. Existe algo em vocês que o reino de Deus não vai alcançar sem vocês. There's something you release, something you give, something that's in you that must come out. Há algo que em vocês que vocês liberam, que vocês produzem, que tem que sair, ser liberado. You are pregnant with a purpose. É como que vocês estão grávidas por um propósito. It's time for the women of this generation to give birth. E é hora que as mulheres dessa geração deem à luz to a spiritual purpose. A um propósito espiritual. Women of God. Mulheres de Deus. Take your places. Assumam seus lugares. Holy. Santas. Holy. Santas. Holy. Santas. Holy. Santas. Holy. Santas. Before the Lord. Diante do Senhor. And men, this spirit of shame is trying to capture you. Homens, o espírito da vergonha tenta capturar vocês. Trying to bind you. Tenta prendê-los. I know men, their sexual fantasies are a torment. Eu conheço alguns homens que as suas fantasias sexuais se tornam um tormento. Their pornography addiction is a torment. A pornografia e o vício é um tormento. They cry, they weep, they scream, I'm going crazy. Choram e gritam e lamentam dizendo eu vou ficar louco. You know why? Sabe por quê? Because pornography is not real. Porque a pornografia não é real. It is a deception. É um engano, uma decepção. And if you are bound by the spirit of shame, e se você está preso a esse espírito de vergonha, you are deceived. Você está sendo enganado. If you are bound by a spirit of perversion, se você está preso pelo espírito de perversidade, you are deceived. Você está sendo enganado. If you are bound by a spirit of homosexuality, se você está preso pelo espírito de homossexualismo, you are deceived. Você está sendo enganado. Because pornography and the spirit of shame is not real. Porque a pornografia e o espírito de vergonha não é verdade. You see, hell is out to destroy marriage. Sabe, o inferno está pronto para destruir o casamento. What is it that a woman should feel toward her husband? O que é que uma mulher deveria sentir em direção ao seu marido? The Bible said she should feel respect. A Bíblia diz que ela deve sentir respeito. Women ought to respect their husbands. As mulheres devem respeitar os seus maridos. Amém? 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 And what is it that the spirit of shame creates? Mas o que é que o espírito da vergonha cria? Disgust. Desgosto. Because they see men as animals who only have one thing on their minds. Porque pensam nos homens que só tem uma coisa na sua mente, they're na sua cabeça. Disgusted. E ficam enojadas. By men who only think one thing. Por homens que elas acham que pensam só uma coisa. Whose eyes look them up and down and measure how valuable they are by the size and proportion of their bodies. Ou para aqueles homens que olham de cima a baixo, olhando e apreciando a proporção dos seus corpos. The Bible does not say a husband should use his wife. A Bíblia não diz que o homem deveria usar a sua mulher. The Bible says the husband should cherish his wife. A Bíblia diz que o homem deve amar a sua mulher. As a gift from God. Como um presente de
Deus. A completer of identity and purpose. Aquela que vem para completar a sua identidade e propósito. Your wife makes you more than you are without her. A sua mulher te faz mais do que você é sem ela. She is not there just to be an object of your lust. E ela não está lá apenas para ser um objeto da sua, do seu desejo carnal. And by the way, she's not your mama. E ela também não é a sua mamãe. And what is it a husband should feel toward his wife? E o que é que o marido deve sentir pela sua mulher? The Bible says, love your wife as you love your own body. A Bíblia diz, ame a sua mulher assim como você ama o seu próprio corpo. The Bible says, love your wife as you love your own self. A Bíblia diz, ame a sua mulher como você ama a si mesmo. The Bible says, love your wife as Christ loves his church. A Bíblia diz, ame a sua mulher assim como Cristo ama a sua igreja. And gave himself for her. E se deu por ela. You see, when the spirit of shame is removed, sabe quando o espírito de vergonha ele é arrancado? A wife can look at her husband with respect. A mulher pode olhar para o seu marido com respeito. And a man feels secure in cherishing her. E o homem então se sente seguro para poder apreciá-la e amá-la. And I tell you now, the best marriages in Brazil should be in the church. E eu te digo desde já, os melhores casamentos do Brasil deveriam estar dentro da igreja. Tonight we are going to remove the spirit of shame at the root. Hoje à noite nós vamos arrancar o espírito de vergonha da sua raiz. At the root. Da sua raiz. At the root. Da sua raiz. The spirit of shame is going to be removed from your life. O espírito de vergonha vai ser arrancado da sua vida. You see, the Bible says that every sin is not like sexual sin. A Bíblia diz que nem todo pecado é parece com pecado sexual. 1 Corinthians chapter 6 tells us that sexual sin is different. 1 Coríntios capítulo 6 diz que o pecado sexual é diferente. Sexual sin releases something spiritual into your life. O pecado sexual libera algo espiritual na sua vida. Because sexual sin establishes a soul tie. Porque o pecado espiritual estabelece uma ligação de alma. This is why God created marriage, designed marriage. É por isso que Deus criou o casamento e desenhou o casamento. As a covenant, como uma aliança, where two become one. Onde dois se tornam um. Because intimacy creates soul tie. Porque a intimidade cria este laço da alma. Or a spiritual bond. Ou esta ligação espiritual. Every person you've ever been intimate with. Cada pessoa que você já teve intimidade. There is a residue of spiritual connection. Pode existir um resíduo dessa ligação espiritual. That the spirit of shame nourishes. A qual o espírito de vergonha alimenta. Until you break that connection. Até que você quebre esta ligação. Break that soul tie. Quebre essa ligação de alma. You should have a soul tie right now with only one person, and that is the person to whom you are married. Mas você deve ter apenas uma ligação de alma, e esta é com aquela a quem você está casado. See, men, I take sexual delight in only one woman. Vocês, homens, entendam, eu tenho prazer sexual em apenas uma mulher. My wife. A minha mulher. My eyes do not seek sexual delight from other women. Os meus olhos não procuram prazer sexual em outras mulheres. My heart doesn't seek sexual delight from any other woman. O meu coração não busca por prazer sexual em qualquer outra mulher. I am in covenant with Ruth Ann. Eu tenho uma aliança com a minha mulher. She's all the woman I need. Ela é toda a mulher que eu necessito. God's going to strengthen your marriage. Deus vai fortalecer o seu casamento. Because the spirit of shame is going to be removed from your heart. Porque o espírito de vergonha vai ser arrancado da sua casa. Well, as I saw these young people dancing here. Quando eu vi esses jovens dançando aqui. One word was in my mind, pastor. Uma palavra, pastor, estava na minha mente. One word was in my mind. Uma palavra estava na minha mente. Anointing. Unção. God wants to anoint that sound, that dance, that generation. Deus deseja ungir esta dança, esta geração. There is an anointing available. Existe uma unção que está disponível.
A breaker anointing. Uma unção de para que pode derrubar barreiras. A breakthrough anointing. Para atravessar, uma unção que pode atravessar. It's available for those who have clean hands. Está disponível àqueles que têm mãos limpas. And a pure heart. E coração puro. For Psalm 24 says, "Who shall ascend the hill of the Lord?" E o Salmo 24 diz: "Quem subirá ao monte do Senhor?" Who shall come into his presence? Quem chegará à sua presença? But those with clean hands. Aqueles de mãos limpas and a pure heart. E coração puro. Tonight God is going to break the power of your sexual addiction. Deus hoje vai quebrar o poder da sua, do seu vício sexual. God is going to break the power of your substitute for sex. Deus vai quebrar o poder do seu substituto por sexo. God is going to break the spirit of shame. E Deus vai quebrar o seu espírito de vergonha. Off your life. E vai arrancá-lo da sua vida. And you're going to see your body as the temple of Holy Spirit. E você vai poder ver o seu corpo como o templo do Espírito Santo. Amém. Amém. I want you to stand with me. Eu quero que você se levante agora. I'm going to lead you in prayer. Eu quero liderar você em oração. I want you to listen carefully to what I am saying. Eu quero que você ouça atentamente aquilo que eu tenho a dizer. I want my team to get ready. Eu quero que o grupo se prepare. I want you to get ready. Eu quero que vocês se preparem. Because God is going to set people free. Porque Deus vai libertar as pessoas. And he is going to fill them with Holy Spirit tonight. E ele vai enchê-las com o Espírito Santo essa noite. Limitations are being broken. As limitações serão derrubadas. Anointing is going to be released. E a unção será liberada. Some of you are going to experience fullness in your spirit. Alguns de vocês experimentarão a plenitude do espírito. Like you've never experienced it before. Como você nunca antes pôde experimentar. Some of you are going to have witchcraft broken off your life. Alguns de vocês vão ver a feitiçaria sendo quebrada da sua vida. Because witchcraft loves to work with sexual sins. Porque a feitiçaria ama trabalhar com pecados sexuais. The shame of your divorce. A vergonha do seu divórcio is going to be removed tonight. Vai ser arrancada esta noite. First of all, I want you to pray with me about soul ties or spiritual bonds. Primeiro, eu quero que você ore comigo por prisões espirituais. I was sitting on the front row of a church service and the ushers came and took me to the back. Eu estava no primeiro culto e os obreiros me levaram lá para trás. In the back there was a young man lying on the floor. E lá atrás tinha um jovem deitado no chão. He was shaking and crying and screaming. Ele estava tremendo, chorando e gritando. He was in terror. E ele estava aterrorizado. And the ushers thought he was demonized. E os obreiros achavam que ele estava endemoniado. And he was. E ele estava. And as I walked up to him, I asked the Lord, "What is this?" E eu cheguei perto dele e perguntei, "O que é isso?" And the Lord said, "This young man had sex with a witch." E o Senhor me falou, esse jovem aqui teve uma relação sexual com uma feiticeira. And received a transfer of witchcraft. E recebeu aquela transferência espiritual de feitiçaria. He thought he was losing his mind. Ele achava que ele estava perdendo a sua cabeça. He was in terror. E ele estava aterrorizado. It's one of the strategies of hell to capture. Essa é uma das estratégias do inferno para capturar. And to confuse. E para confundir. And so we set him free from that spirit of witchcraft. Então ele foi libertado daquele espírito de feitiçaria. By breaking the soul tie established through his intimacy with that witch. Quando quebramos aquele laço espiritual que havia acontecido com aquela feiticeira. That's just an illustration. Isso é apenas uma ilustração. Of the fact that a spiritual bond is created when you are intimate. Do fato dessa ligação espiritual é criada quando você entra nessa intimidade. Every soul tie that you've created by being intimate with someone else. Toda ligação de alma que você criou pela intimidade com outra pessoa. Outside of marriage. Fora do casamento. Needs to be broken. Precisa ser quebrada. Right now I want you to pray with me. E eu preciso que você ore comigo agora. I want you to repent. Eu quero que você se arrependa. For establishing that spiritual bond. Por ter estabelecido esta ligação espiritual. Through sexual sin. Através do pecado espiritual. And then we will renounce that spiritual através do pecado sexual. And we will break it. Just go back one sentence. I'm sorry. No problem. We will renounce that spiritual bond. E nós vamos renunciar esta amarra espiritual, essa prisão espiritual. And we will break that soul tie. E nós vamos quebrar esse laço da alma. If you are still keeping gifts and presents of a past lover.
Se você ainda guarda presentinhos de amantes do passado, you need to go home and clean your house out. Você precisa ir para casa e limpar a sua casa. Let go of your past sexual relationships. Esqueça dos seus relacionamentos sexuais do passado. Because God is going to break that soul tie. Porque Deus vai quebrar esse laço de alma. I see something is beginning to happen in this room right now. Eu sei que algo já está acontecendo nessa sala agora mesmo. Many people say to me, I've never heard that before. Muitas pessoas podem dizer, mas eu nunca ouvi isso assim. But after they receive this ministry, thousands and thousands say, mas depois que muitos foram ministrados, milhares e milhares de pessoas dizem, whoa, that was real. Isso é real. That was real. Isso é real. You're going to be set free tonight. Você vai ser liberto esta noite. Pray with me. Ore comigo. I want everyone to pray. Eu quero que cada pessoa ore. Even if you're not, you have no soul ties, I want you to pray. Ainda que você não tenha nenhum laço de alma contra a pessoa, speak eu quero que você ore. Voice. Ore com uma voz forte. Make a decision. Tome uma decisão. I don't care how many years ago it was. Não importa quantos anos isso aconteceu. Pray this prayer with me. Faça essa oração comigo. Are you ready to pray? Let me hear your voice. Você está pronto para ouvir? Deixe-me ouvir a sua voz. Lord, Senhor, I repent. Eu me arrependo. Of sexual sin. De pecado, do pecado sexual. Lord, I repent. Senhor, eu me arrependo. Of creating a spiritual bond. De ter criado uma ligação espiritual. Through intimacy outside of marriage. Através de uma intimidade fora do casamento. Lord, I repent for maintaining that bond. Senhor, eu me arrependo por ter mantido esta ligação. And in the name and authority of Jesus. E no nome e na autoridade de Jesus. I break that bond. Eu quebro essa ligação. Release back. Eu libero. To everyone with whom I was intimate. Eu libero todas aquelas pessoas com as quais eu tive intimidade. I release back forgiveness. Eu libero o perdão. I release back forgiveness. Eu libero o perdão. And I say goodbye. E eu digo tchau. In the name of Jesus. No nome de Jesus. Adeus. No nome de Jesus. Acabou. No more. Acabou. No more. Acabou. In Jesus' name. No nome de Jesus.